maboko, tobeti maboko. Zembo tangi kote maboko na pita za zembo. Milolo tokobeta za zembo. Yeah.
bonio lokola damu na eva e ozala wanga wona libila bolingwe. Ça c'est l'amour. Milolo, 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 milolo. On est la vie, c'est belle. Yeah. Ah. C'est bon le mariage. C'est bon le mariage.
motema libala libala o libala e libala o motema libala o libala o libala o motema libala. Meu amor, Nelson. Nós estamos a fazer 15 anos. Pergunta só para saber. 15 anos, Bolívar. Me prometeste. O Lacan que engana. Aí eu aceitei. Eu disse sim. Engana-se, Fernanda. Nandimi, na sepela aqui. Bandela, pardon. Na traduir. Me pediste o amor e eu aceitei te receber hoje. Eu já te recebi há bastante tempo no meu coração desde o primeiro dia. Oh, Nima aqui. Continua. Papá, sala. Desculpa. Continua. Ah, eu vou bem. E eu não ia ideia. Alô, mamãe. Nelson, meu amor. Nelson, bolimão nangai. Tu amor da minha vida. Bolimão, te mangai. Alô, maninha. Eu te suporto tudo. Na suporta cá, nio sou eu. Desde o primeiro dia que eu te conheci. Bandamo com ele, me soltou bom aqui. E este dia? É o colangô. Foi dia de descida do Espírito Santo. Mas ela que me colou, o meu nome santo aqui está aqui. E nos uniu naquele dia. Mas sabe que isso me colou agora? Então eu te recebo agora, hoje. De Lelo Azul com a sua. Leu na Yambio Lelo. À frente de todos. E você na Batonios. Que estão aqui presentes. O Baza Awa. Servos de Deus. Basal Nanzambe. As nossas famílias sabem, o testemunho não sabia. Babota na Bicho Baiebi. Meu amor, eu te coloco esta aliança. Lero na zotia lo pete oyo. Com curtas palavras. Na maluba mucuse. Eu amo te muito. Na linha comigo. Eu te coloco esta aliança na zotia. Aleluia.
C'est ça l'accomplissement du mariage. Maintenant, avant que je puisse prier pour vous, les déclarations ont été faites. Maintenant, nous voulons voir un geste. Un geste. Un geste de votre amour qui témoigne devant tout le monde que vous aimez. En Portugal, venez à la maman, une bisou. Bisou. Voilà, ce sont les idées, là, mon colonel a dit non. Papa, moi, c'est non, rien. Thank you.
na biso nyonso. Eu não